Olá pessoal, olá pessoal, vamos agora para o vídeo de Beyblade Burst. Eu sou o Tiago Tornado Burst. Inscrevam-se no meu canal depois deste vídeo espetacular. Eu agora tenho o Valtryek, o novo Valtryek no meu jogo. Vão ver eu combater com ele agora mesmo. Olha aqui o meu Valtryek, eu modifiquei-o. Está no nível 2. Vou mostrar. Eu modifiquei peças. Esta está no nível 4, nível 5, nível 2. Está no nível 5, nível 4 e nível 2. Vamos ver eu agora a combater contra outro Beyblade. Eu escolho o Beyblade. Nepian. Esta é a peça que eu tinha, que é do Valtryek que eu tenho novo. Esta peça. Tenho de ver esta. Esta é também do Valtryek que eu tenho, o novo. É uma peça fraca. Pode ser este. Vamos ao combate. Bora lá. Mas dá para eu não fiz o lançamento de tracas, mas eu comi o jogo, está bem. Bitch. Vamos ver. Rapaz, que vou saudade. Vou ver se tem força. Tipo, fraco. Eu também fodido. Ha ha ha! E estou no nível 23. Este Beyblade custou 100.000. Obrigado por assistirem o canal Tiago Tornado Burst. Até para a próxima. Ai pessoal, eu tenho aqui outro Beyblade. No nível 5. Deixa eu ver qual é. Este. Nível 4. Isto é nível 4, nível 5, nível 5. Aí já viram pessoal. Vai, tchau. Até para a próxima.